alguns assuntos pra resolver. Nem passei maquiagem, nem passei nada, eu passei só um creme. Porque como aqui venta muito, tem que passar alguma coisa no rosto, né? Tinha uma galera olhando pra minha cara. O que eu decidi? Eu decidi hoje gravar como é o meu dia, porque hoje eu tenho muitas coisas pra fazer. Então, eu decidi gravar como que é o meu dia. Então eu acordei, vocês viram, tomei café, vou na escola resolver o problema de uma prova, só que é em outra unidade da minha escola, que lá é a unidade principal e eu estudo na outra. Vou lá resolver o negócio de prova. De lá vou para a minha escola, tenho que devolver o livro na biblioteca e ir para a aula. Então vamos lá. Oi, gente, o dia hoje foi muito louco. Eu vou dar uma resumida aqui mais ou menos o que aconteceu. Eu vou colocando as partezinhas pra vocês verem. Uma amiga minha estuda naquela escola e eu falei, tô aqui, vamos fazer alguma coisa. Aí ela saiu da aula, fomos comprar algumas coisas. Fomos na loja, compramos blusinha, essas coisas. E aí fomos no mercado brasileiro comer coxinha. Aí voltei para a escola junto com ela. Ela foi embora de lá, porque a gente tinha acabado a aula dela. E aí eu fui e falei com a mulher para marcar minha prova, marquei a prova. Fui pra minha escola no segundo horário, porque minha aula começa 1:30, ela só estaria lá a partir de 1:30. Então eu tinha que esperar de qualquer maneira. E aí eu perdi a primeira parte da aula. Mas cheguei na segunda, conversei com a minha professora. Nossa, olha esse cabelo. Conversei com a minha professora e ela vai me ajudar na prova, porque eu consegui marcar, graças a Deus, eu tava desesperada pra marcar essa prova. E deu tudo certo. Saí da aula, fui no mercado, comprei muita coisa que estava precisando. E agora essa minha mesma amiga, que tava no outro carro, falou assim, vamos fazer uma coisa que eu não aguento ficar em casa. Ela tá vindo pra cá, eu estou aqui num restaurante maravilhoso. E o nome do restaurante é Thunder Road. Ele é toda a temática de moto, essas coisas bem legais. Tá com uma música super legal de fundo. O atendimento é maravilhoso. E eu estou esperando a minha amiga pra gente pedir. Oi, gente. Voltei aqui rapidinho. Já é outro dia. Pra vocês verem como o tempo daqui é maluco. Ontem o tempo tava solzinho, bonitinho. Já está chovendo muito. Agora deu uma paradinha, mas... Nossa, tava uma chuva. Ainda tá chovendo, gente, andando de guarda-roupa. Gente, andando de guarda-chuva na rua. O tempo daqui é maluco, eu tô com alergia de alguma coisa. É isso. E vou aproveitar pra me despedir, porque ontem eu não me despedi, eu só deitei na cama e apaguei. Então, tchau. Com o meu olho vermelho. Até o próximo vídeo.